Fala moçada, Túlio Araújo na área para mais uma videoaula de pandeiro. Hoje eu vou falar sobre a levada do reggae. É, essa levada que tem origem jamaicana, mas que tomou conta do mundo. É quase impossível achar alguém em algum lugar desse planeta que não tenha dançado um bom reggae. Talvez o nome mais famoso desse estilo seja o grande Bob Marley. Mas dentro do reggae, assim como várias das outras escolas musicais ao redor do mundo, não existe só uma forma de tocar. A que eu vou passar hoje é uma bem específica, é uma levada chamada One Drop. Se a gente for interpretar ao pé da letra, One Drop significa uma gota. Mas esse nome vem para a levada por causa de um único grave em cada ciclo dessa levada. Um único toque com o kick da bateria, o bumbo. Por isso, One Drop. Eu vou deixar na descrição alguns exemplos de músicas para você acompanhar com essa levada. O grande Bob Marley gravou essa música com esse nome, One Drop. E o Gilberto Gil regravou no antológico e incrível disco Caia na Gandaia. A primeira coisa que a gente tem que aprender para poder fazer o swing não só dessa levada, mas da maioria dos reggaes, é entender o swing feel. Se você ainda não sabe o que é o swing feel, eu vou deixar um card aqui, ó, em algum lugar desse vídeo, para a aula de shot que eu dei para vocês. Essa aula eu falo melhor sobre o swing feel. Basicamente, o que a gente tem que mudar para trazer esse swing feel é mexer na condução das quatro semicolcheias. Geralmente, o que a gente faz com as quatro semicolcheias são as quatro sendo colocadas na mesma proporção. Assim. O que a gente vai fazer agora para aplicar o swing feel é mexer na condução para que ela fique mais ou menos assim. Sacou? É daí que vem o swing do reggae. Agora, a gente tem que entender aonde e quais notas vão acontecer. Primeiro, vamos olhar aonde o tal do grave, o famoso grave do one drop, vai cair. O que nós vamos contar são quatro primeiras notas somente de agudo usando o swing feel, ou seja, de novo, ok? No segundo grupo em que formos fazer isso, a gente coloca o grave na 1 desse segundo grupo de quatro notas. Fazendo então 1, 2, 3, 4 agudos, 1 grave e 3 agudos. Vai ficar assim, ó. Sacaram? É bem parecido com o samba. Geralmente no samba, a gente tem o tempo 1 com 4 semicolcheias, o tempo 2 com 4 semicolcheias. É nesse tempo 2 que a gente coloca um grave mais presente, o que a gente chama de grave solto. Vai ser parecido no reggae. Nós não vamos colocar grave no tempo 1 e no tempo 2. Nós vamos manter o tempo 1 todo com agudos e só no tempo 2 a gente vai dar esse grave com um dedão no começo desse tempo. Olha só, de novo, um pouquinho mais rápido. Agora, mais devagar. Você deve ter reparado que eu sempre coloco um acento mais forte usando o meu pulso. Toda vez que tiver notas agudas, eu acentuo com o pulso. Isso é muito importante para que o swing feel se faça completo, essa condução irregular das semicolcheias que o reggae necessita. Então, toda vez que tiver agudo, não seja grave ou médio embaixo, a gente vai dar essa acentuada com o pulso. Ok, já sabemos a primeira
ideia dessa levada, que é o one drop, o grave ali no tempo 2. Mas eu vou colocar uma caixa, um snare, que a gente vai usar com o slap, que é o médio em cima do pandeiro, logo depois da nota que a gente dá o grave. Então, pensando somente no grave, nós vamos fazer assim, ó. Eu vou mostrar para vocês como é que é do grave até o tapa. Vai ser assim, ó. De novo. Reparem que eu estou fazendo swing feel. Se eu não estivesse fazendo swing feel, ficaria proporcional e ficaria assim. Mas é importante dar o swing feel. E aí fica dessa forma. De novo. Então, agora juntando todas essas informações que a gente tem até agora, fica dessa forma. Agora que a gente já aprendeu a fazer essa levada, como é uma levada de 4 tempos e não de 2 tempos, o que a gente aprendeu foram só 2 tempos. É importante a gente criar a ideia de pergunta e resposta, ou seja, diferenciar o primeiro ciclo que a gente faz do segundo ciclo que a gente faz, para que crie essa ideia de o primeiro ciclo pergunta, o segundo ciclo responde. Para quem não sabe como fazer isso daqui, que é o rulo, eu vou deixar o contato de um grande colega meu, o uruguaio Nátio Delgado. Vou deixar na descrição do vídeo todos os contatos para vocês acharem ele nas redes sociais e poderem procurar os vídeos dele ou talvez fazer alguma aula com ele para vocês aprenderem mais sobre rulo. Mas se você já sabe, a gente já vai poder criar essa ideia de pergunta e resposta. E esse rulo vai acontecer logo depois do slap, quando a gente volta para o tempo 1 dessa resposta, ou seja, quando a gente começa o ciclo da levada de novo. Olha só, vou fazer bem devagar para vocês entenderem. De novo. Sacaram? Logo depois que eu dou o slap, eu dou o tempo 1, eu dou a nota 1 do tempo 3 e no lugar da segunda nota desse tempo 3, eu dou o rulo. No mesmo tempo da segunda para a terceira, eu dou esse tempo desse rulo e já termino na terceira nota de agudo. E aí eu faço a quarta nota e depois o grave já do segundo tempo da resposta, que é igual o segundo tempo da pergunta, que é a nota grave, o one drop. E depois eu dou o slap. Então, eu vou, na primeira vez que eu der o slap, logo depois eu dou o rulo. Na segunda vez que eu der o slap, eu não faço nada. Assim eu crio essa nuance de pergunta e resposta. Repara como fica a levada completa, bem devagar. Sacaram? Aí é estudar um pouco, treinar para ir aumentando a velocidade para que você consiga atingir o lugar certinho para tocar os reggaes que você mais gosta, principalmente os de one drop. Vou fazer um pouquinho mais rápido para você me acompanhar e a gente se vê na próxima videoaula.